Atenção, cruzeirenses da rede 6A1 para o top de 6 segundos. E aí, galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para fazer um breve comentário aí sobre o sorteio das oitavas de final de Libertadores. Como a maioria que já deve saber, o Cruzeiro foi sorteado aí para enfrentar o Flamengo nesse estágio da competição. E sim, será um adversário muito duro para a gente. Nossa trajetória em busca do tricampeonato continental estará muito dificultada. Até pensando também se a gente, porventura, passar do Flamengo nas oitavas, nas quartas de final a gente pega o vencedor aí de Libertad e Boca Juniors. Grandes chances, né, da gente enfrentar o tradicional clube argentino também na próxima fase, obviamente, né, se a gente conseguir passar pelo Flamengo. Como eu havia falado em vídeo antes do sorteio, acho que dentre as opções era uma das piores. Enfrentar já de cara Flamengo, Independiente, Racing ou Boca Juniors, eu acho que seriam aí confrontos mais complicados do que os outros quatro adversários, mas é quem veio. E se é o Flamengo que veio, a gente tem que encarar de frente, jogar com toda a seriedade e capacidade possível, porque nós já mostramos algumas vezes que somos totalmente capazes de vencê-los aí. Será um grande clássico nacional, um confronto muito duro. Flamengo aí tentando, né, se vingar da derrota na final da Copa do Brasil do ano passado. Mas eu tenho total confiança aí no nosso time do Cruzeiro, até porque ainda vai demorar bastante até chegar esses jogos, né? Haverá um bom tempo aí de preparação. Então eu acredito sim que o Cruzeiro chegará muito bem para esses jogos. O Flamengo também, são dois times que hoje estão na parte de cima do Campeonato Brasileiro. Talvez a gente possa até afirmar que são de fato os dois times em melhor momento no futebol brasileiro, né? Estão vivos em todas as competições e liderando o Campeonato Nacional. São times que estão numa ascendente, né? Estão jogando um futebol melhor. O Flamengo está crescendo, a gente está vendo aí como essa relação que eles têm com a torcida está fazendo diferença para os resultados recentes. Estão lá enchendo o Maracanã, que é uma coisa que a gente não via acontecendo ultimamente. Mas a gente deve lembrar, né, que o Cruzeiro também não vai ser a primeira nem a segunda vez que a gente consegue calar o Maracanã, né? Ano passado a gente viu isso naquele jogo decisivo da Copa do Brasil, que foi uma partida espetacular no Rio de Janeiro, e a decisão no Mineirão também não ficou por menos, com a Copa do Brasil sendo decidida nos pênaltis. E eu espero novamente um confronto muito justo, um Cruzeiro e Flamengo sendo decidido aí no detalhe, ou no gol fora, ou numa decisão por pênaltis. Realmente acho que vai ser um adversário muito complicado, mas acredito totalmente que o Cruzeiro pode passar. Outro ingrediente importante é que os times se conhecem muito bem, né? Não tem aquela coisa da gente precisar pesquisar quem são os principais destaques do adversário, não. A gente está acostumado aí a ver o adversário jogando semana após semana, então a gente sabe do talento do Vinícius Júnior, que é o artilheiro do Flamengo na temporada, inclusive. A gente sabe que o Henrique Dourado não vive uma grande fase, né? O popular ceifador, mas é um cara que mete muito gol, que tem capacidade para isso. A gente tá vendo o Diego subir muito de produção, a gente conhece como ninguém o Everton Ribeiro, que escreveu história aqui no Cruzeiro e agora também está jogando bem pelo Flamengo. O Lucas Paquetá, que é um moleque muito bom de bola, que está subindo de rendimento e chamando a atenção de vários clubes europeus. Conhecemos Diego Alves, que é um grande goleiro, a defesa deles que tem jogadores experientes, né? Tem Juan, tem Rodolfo, tem o próprio Hever, jogadores que estão até convivendo com alguns problemas físicos, né? Tá tendo que jogar os garotos lá, o Tuller e o Léo Duarte. Mas enfim, até chegar agosto, onde serão aí os confrontos de Libertadores, muita coisa vai mudar, talvez até alguns jogadores deixem os elencos, né? São possibilidades também, assim como a chegada de algumas contratações. Temos uma janela de transferências, uma Copa do Mundo no meio do caminho, mas enfim, vai ser um adversário duro, mas vai ser adversário bom. E como a gente falou antes do sorteio, né? Quem não quer pegar adversário grande, quem tem medo de jogar grande clássico, joga Campeonato Mineiro, né? Time grande encara jogo grande, vambora, é oitava de final Cruzeiro e Flamengo, vai ser bom pra caramba. Como os clubes até fizeram campanha no ano passado, né? Final de time grande. Dessa vez vai ser uma oitava de final entre dois times grandes e tem tudo para ser realmente espetacular. O nosso confronto com o Flamengo aí, historicamente em competições internacionais, não é bom. A gente só pegou eles durante a Supercopa de 95 e acabou perdendo. Então, assim, não temos coisa muito boa para relembrar sobre isso. Mas em Copa do Brasil a gente já tem lembranças bem mais doces aí, né? Como as vitórias aí nas finais tanto de 2003 quanto de 2017. Então, Cruzeiro e Flamengo em mata-mata, tem vitória pros dois lados e dessa vez vai ser um bom tirateima aí. Bom, galera, esse vai ser o vídeo de agora mesmo. Deixa aí nos comentários o que que você espera desse confronto, se confia no time do Cruzeiro, como que você imagina, se preferia ter pegado de outro time, né, que a gente sabe aí que o nosso caminho realmente
Vai ser difícil na busca por esse tricampeonato, mas se a gente conseguir, significa que terá um sabor ainda mais especial. Enfim, deixa também o like aí no vídeo, ajuda a gente, compartilha o vídeo, se inscreve no canal caso não seja inscrito, essas coisas que eu sempre peço, beleza? Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!